Sou Nildete, estou à frente da Secretaria Municipal de Saúde do município de Sena Madureira, do estado do Acre. Venho falar um pouco da adesão que o município fez ao Plano Intensivo de Monitoramento dos Idosos e Doentes Crônicos. Este plano veio contribuir com os serviços de saúde durante o enfrentamento à pandemia Covid-19. Esse plano tem como objetivo de monitorar, de identificar, de rastrear pessoas, né, com suspeita, com sintomas de Covid na sua residência. Assim, os agentes de saúde, juntamente com a equipe de saúde, vão até a residência das pessoas idosas e doentes crônicos, para que preventivamente sejam tratadas, monitoradas, acompanhadas pela equipe de saúde. O agente de saúde tem um papel fundamental, pois eles que identificam e rastreiam esses idosos para que a equipe consiga monitorar ele durante todo esse período. Então, é um programa muito importante que o município aderiu e tem dado certo. Poder estar atendendo os idosos no domicílio sem a necessidade de que eles saiam de casa para ter o atendimento de saúde. Então, eles são identificados e monitorados na sua própria residência. Um programa muito importante que veio contribuir com o serviço de saúde do município de Sena Madureira.